Tudo bem com vocês? Quero falar sobre câmbio eletrônico. Esse dá o que falar cada vez que eu coloco alguma publicação sobre ele. Tem muita gente que tem e gosta muito e recomenda, e tem muita gente que não tem e acaba criticando ou dizendo que é coisa, sei lá, os sistemas que usam hoje em dia. Diz que câmbio eletrônico é desnecessário, é Nutella, nada tão bom quanto o velho cabo. Bom, gosto é gosto, eu não gosto de Nutella e gosto de câmbio eletrônico, então para mim essa comparação não funciona. Esse aqui é o SRAM T-Type, vou falar todos os termos aqui em português, o nome das marcas em português, bem como a gente fala mesmo. Tem gente que fala todos os termos em inglês, mas beleza, tá tudo certo. Então é SRAM T-Type, ele tem 12 velocidades, o cassete é 1051, 1052. Ah, agora vocês me pegaram. Coloquem aí nos comentários, é 51 ou 52 esse cassete? Isso aí, T-Type 1052, tá a informação aqui para vocês. Mas a questão é ele eletrônico. Por que eletrônico? Por que vantagens eu vou ter num grupo eletrônico? Tá? Não é só questão do eletrônico, é questão do grupo como um todo. Existem grupos muito bons mecânicos. Eu já usei Deore, eu já usei Shimano Altos, eu já usei SRAM NX, depois eu usei GX, eu já fiz o teste também. Usei um câmbio mecânico XX1, maravilhoso, muito bom, funcionava muito bem. Negava muito poucas marchas, toda vez que embolou ele mesmo, eu pesava, aliviava, ele desembolava sozinho. Então, assim, um câmbio sensacional, o XX1 mecânico. Deixa eu ver, tem mais um que eu usei, que é muito bom. Ah, sim, o Shimano XT também, o Shadow Plus. Na época que eram 10 velocidades atrás, eu usava três coroas na frente, né? Lançaram o single em uma semana, esses caras já estavam me chamando de old school, porque eu usava três coroas na frente, com o Shadow Plus da XT, da Shimano, também muito bom. O caso é que a diferença aqui, tá? O que que acontece? Primeiro, marchas precisas, não só porque a bike é nova, ela já está com 4 mil quilômetros esse grupo aqui, e assim, marchas precisas, encaixes precisos, trocas precisas também. Então, assim, a precisão do câmbio é grande, o acionamento é muito fácil, a resposta do câmbio é sempre igual, sempre precisa. No caso de desregular alguma marcha, tá? Quando a gente não tem experiência com o câmbio e acaba, às vezes a gente arruma uma marcha e estraga outra. Quem não é mecânico profissional, quem não tem o jeito de lidar com o câmbio. Aqui, para uma pessoa leiga que quiser estudar um pouquinho, baixar o aplicativo, fazer experiências, dedicar alguma meia hora ali para fazer regulagem, vai funcionar bem, porque eu acesso o câmbio pelo aplicativo e existe uma opção de microajuste para cada marcha, ou seja, eu posso puxar o câmbio um pouquinho para baixo, um pouquinho para cima em cada marcha. É como se existisse um cabo virtual para cada uma das 12 engrenagens que tem aqui. Está falhando só a terceira. Parece que eu boto para descer aqui a terceira de baixo para cima. Eu boto para baixar para ela e fica tec, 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 não baixa a marcha. Eu vou lá no microajuste, dou um toque ou às vezes dois toques e ela acaba descendo. Ou então eu tento subir aqui para mais leve, e aí não sobe, fica dando uma falhazinha. Ou ela sobe, mas fica dando aquele barulhinho de marcha desregulada. No microajuste eu consigo arrumar isso. Nada, ela é como se fosse, esse microajuste, eu costumo dizer que é como se fosse um cabo virtual para cada marcha, ou seja, dificilmente tu vai arrumar uma e estragar a outra. Mas é importante porque no início eu arrumava uma marcha, saía para andar e começava a falhar uma outra, mas é porque simplesmente tu tem que fazer a regulagem geral de todas elas. Ou seja, tu vai lá, faz o microajuste de uma marcha ou de duas marchas que não estão funcionando bem, depois que tu fizer esse microajuste, tu começa em todas elas de novo e passa elas todas de novo, porque pode ser que tenha que fazer um microajuste em alguma outra. Ou seja, é só uma conferência. Tá dito em inglês também no aplicativo, que é: ah, revise todas as marchas para verificar se tem alguma aspereza ou na troca ou no girar. Então, assim, é fácil de regular, ele mantém a regulagem muito bem, ele tem trocas precisas e dizem que ele pode ser feita marcha fazendo força. Ou seja, tu tá fazendo força, tu não quer aliviar a força para não perder peso, tu bate marcha, ele vai bater essa marcha e vai trocar essa marcha sem embolar, vai funcionar. Vai dar talvez um barulhinho no cassete, que daí é a questão mecânica da corrente trocando de lugar. Então, assim, ah, tu pode trocar de marcha à vontade, pedalar, que tá tudo certo. Isso é uma instrução
do câmbio e um funcionamento que ele aceita, mas eu particularmente não faço, tá? Porque mesmo eu pedindo para ele trocar e ele fazendo, dando um barulhinho ou outro, eu sei que nessa troca existe a questão mecânica e isso vai desgastar mais a relação, pode empenar algum dente, pode entortar a corrente. Ele tem um delay, tá, na troca, assim, não é tu bate e troca instantaneamente, ele tem um micro tempo para troca. Eu acho que é esse tempo e esse acionamento que faz com que permita trocar de marcha fazendo força. Eu não troco de marcha fazendo força, independente do câmbio, nem nesse aqui, porque eu quero preservar meu equipamento, eu quero que minha bike dure bastante, eu quero fazer um bom uso. Então, eu não vou perder aquele micro centésimo, milésimo de segundo se eu tirar um pouquinho da força enquanto estiver trocando a marcha. Eu sou da época que a embreagem tem que estar na perna, então assim, eu alivio um pouco a pressão para trocar. E outra coisa, não troco com giro baixo, mesmo ele aceitando também, às vezes, ele vai fazer a troca sem embolar, sem entortar a gancheira, porque o DH, ele não tem a gancheira tradicional, ele é fixado no quadro. Então isso aqui é tão fixo e tão rígido que não vai correr o risco de dar aquela empenadinha no câmbio e a marcha ficar desregulando e ter que fazer o alinhamento da gancheira, toda aquela função que a gente não consegue fazer de forma legal no meio do pedal, porque tem que ter uma ferramenta grande para isso. Então aqui não faz alinhamento. Mais um ponto positivo, não precisa alinhar a gancheira, é modelo UDH, ele aceita muito as marchas, mas nem por isso, nem por ele ser tão bom, tão preciso e aceitar tantas manetagens, digamos assim, tantos erros, que eu vou fazer isso com ele. Não vou exigir. Sei lá, dando exemplo, não é porque eu tenho um Jeep super forte que eu vou enterrar ele até o teto de barro e depois não conseguir tirar de dentro do barro, ou fazer um uso extremo assim de destruir ele. A não ser que seja a minha intenção destruir ele, ou a minha intenção destruir esse câmbio, e não é a minha intenção. Eu quero ter o máximo de longevidade, o mínimo de custo possível, se tratando de um equipamento que tem um custo alto. Mas fazer esse resumo para vocês de como que ele funciona, como funciona a regulagem, e que vale a pena. Se tu pode investir num câmbio eletrônico de qualidade como esses Hunter Type aqui, vale muito a pena. É um, olha, é um doce de funcionamento. Tu consegue fazer as trocas de forma suave, tu consegue não ter desregulagem, a corrente não caiu nesses 4.000, para não dizer 4.000 km, 3.800 km, não caiu nenhuma vez aqui embaixo, nenhuma vez aqui em cima, nenhuma vez na coroa na frente. Então assim, não falhou marchas, não caiu corrente, não embolou nada, não deu problema, não tem problema com gancheira. Então é sensacional, vale muito, muito a pena essa nutelice, como dito por alguns. Isso aqui não é pode ser um luxo, pode ser algo que não é necessário para muitos tipos de pedais, ou assim, ah, eu não sou de competição. Não interessa, aqui não tem nada a ver com competição, nada a ver com performance. Simplesmente, se a pessoa não quer ser um piloto de Fórmula 1 e quer comprar um Porsche, está tudo certo. Se tu quiser comprar um equipamento de ponta, que não vai desregular, que vai ter um bom funcionamento e que, além da performance, vai te dar prazer ao pedalar, é muito aconselhado esse T-Type aqui, que ele veio para arrebentar com o mercado. O funcionamento é sensacional, anda em trilha, anda de tudo que é jeito, e ele não nega a marcha, não nega o funcionamento. Questão da bateria, tá bem fácil de tirar aqui. Só remover, puxar fora e colocar no carregador. Ó, lavei a bike ontem e tem uma certa umidade aqui, mas ele nunca falhou, entendeu? Nunca falhou, nem lavando, nem andando na chuva, nem nada. Sempre funcionou perfeitamente. A umidade também não fica no conector, porque o conector é bem em cima, então eu vi que ficou um pouquinho de umidade lá embaixo. Mínima coisa, mas nada perto do conector, então ele não tem problema com água. O carregamento da bateria é rápido, em torno de uma hora, no máximo duas vai carregar. E a duração da bateria é em torno de 20 a 24 horas de pedal. Então, se tu treina 10 horas por semana, tu vai poder treinar 2 semanas. A bateria lá é uma pilha 2032 lá no trocador, lá na frente. Essa bateriazinha 2032 é uma pilha normal, uma pilha moeda, que tu pode comprar em qualquer mercado, qualquer posto de gasolina. E durou, a primeira para mim durou 7 meses, depende da utilização. Então, é uma durabilidade bem grande. E o aplicativo vai te dizer o nível de bateria que tu tem lá no trocador e o nível de bateria que tu tem aqui. Importante saber que ele tem um gasto quando tu tá trocando de marcha ou tem um gasto quando tu tá mexendo a bicicleta. Quando ela para, ele entra no modo de hibernação aqui e não vai gastar nada de carga. Mas se tu tiver, por exemplo, eu vou fazer uma viagem de 5 horas, 10 horas de carro, a bike vai estar mexendo no carro, não vai ter o mesmo consumo do que trocando de marcha.
mas vai ter um consumo de bateria. Então, se tu vai fazer uma viagem muito longa, pá, muito fácil, remove aqui a bateria, leva fora ela carregadinha para não chegar lá no teu evento e ficar sem carga. Eu transporto ela com a bateria aqui muitas vezes porque a bateria tá cheia quando eu vou pro evento. Então, assim, eu sei que dura 20 horas, eu posso dirigir até lá, andar, voltar e ainda treinar mais uma semana inteira. Então, assim, a durabilidade é muito grande. Eu falo dessas questões específicas porque se é um telefone que tu tem que carregar todo dia, tu lembra. Se é uma bateria que dura de 2 a 3 semanas, perigo tu nem lembrar mais que tem que carregar e daí no dia que precisa, precisa carregar. Já aconteceu de manhã eu estar sem a bateria e bah, eu só tenho 20 minutos. Com 20 minutos eu botei, deu mais de meia carga, duraria mais de 10 horas com aqueles 20 minutos de carga. É, pode levar um power bank numa cicloviagem? Também pode, não tem algum recurso, nenhuma tomada perto. Bota o power bank alguns minutos aqui, tu vai ter bateria para fazer mais centenas de quilômetros. Então essa é a minha experiência com os Hunter Type eletrônico. Recomendo muito. Acho muito bom, acho que vale cada centavo, apesar de ser um preço mais elevado, ser um equipamento premium, ele entrega uma performance premium. Independente, como eu falei, de ser competidor ou não, a necessidade ou não, cada um avalia a necessidade dentro das suas condições e seus desejos de consumo. Se tu deseja um câmbio eletrônico bom, recomendo esse aqui. Não é um vídeo de merchan, é só um vídeo de... Eu não tenho parceria com a SRAM nenhuma, é um vídeo aqui bem para falar o funcionamento, tirar essas dúvidas da galera. A minha parceria com a Trek, eu sou embaixador da Trek no Brasil, aplico o Bike Fit na loja oficial da Trek no Brasil, no meu estúdio Eco Bike Fit em Sapiranga. E esse foi mais um vídeo para vocês. Se não são inscritos no canal, não esqueçam de dar essa força para mim, se inscrever no canal, ativar o sininho para cada vídeo novo de pedal, de conteúdo, entregar aí para vocês. E a gente está sempre falando sobre a nossa paixão em comum, que é a bike. Falou e até o próximo vídeo.